Sava está se recuperando de lesão. Di Maria, passe rasteiro, pinta a chance do primeiro. Abiô vai para dividir. Que ataque, normalmente faz gols. Cruzamento na segunda trave, a tentativa do passe de cabeça, Areola ficou, bola bloqueia. Empurrou a bola na ponta para Di Maria, vem conduzindo o Paris Saint-Germain e chuta para o gol, espalma Reiner. Do gol a bola. Partindo para cima do Berchiche, empurrou na ponta, Slit tem a chance do cruzamento lá na segunda trave, para fora. Veio, Marie finaliza. Bom, levou vantagem, Cuon arrumou de canhota, bomba para fez o Cuon, hein? Saiu com categoria, lado do Neymar. Acelera, boa, a bola do Berchiche dentro da área, rolou para o meio, a chance. Dando um improviso, deu uma pedalada ali. Falta. Vem aí, Daniel Alves direto pro gol, explode na trave. E paulada do Daniel Alves. Pedindo para seus companheiros prestarem atenção, levantamento na falta. Chance pro gol, a sobra. Salvou o zagueiro, voltou. Participando ativamente. Cobrança de falta do Slit, lançamento na área, veio desvio de cabeça na jogada ensaiada. Chance de Lobodi de bicicleta. Mais tranquilo. Olha o Mbappé não alcançando, um tapa do goleiro. Voltou pro Di Maria. Draxler. Neymar para bater de direita, espalmou o goleiro, voltou no Munier. Gol! Dele também, vem para falta, bateu Neymar, espalma! Mbappé e Neymar conversando, aqui, cobertura do Kimpembe de longe, que golaço! Di Maria, pé direito, o cruzamento é fechado. O João pode ter atrapalhado, vamos ver. O Itch está marcando o Neymar. Enfrentaram o Cuon. Aí o Neymar fica olhando, né? Puxa aqui para o bico da grande área, tem levantamento. De bandeja para o Neymar, abriu, Mbappé bateu, colocado. Atrasado, mas de fato... Mas vai ter que se safar aí. Vem Mbappé para o fundo, furou, Munier, gol!